Robson Conceição. O Daiane, Robson Conceição. Axé, Robson. Aí vem ele para a terceira Olimpíada, vivendo. Trabalhou toda uma vida. Trabalhou toda uma vida para chegar nesse momento. Vamos lá. Suou o gongo. 10 segundos. Se fecha, Robson. Bate ele para fora. Isso. Jabeia. Tira ele de perto de você. Esquerda não pega nada. De ninguém pegou. Bateu. Brasil. Brasil. Dos restos. O Robson Conceição. Mas merece demais. Olha lá a esquerda entre a bola do gol. E no final, ele se mostrou senhor da luta. Ele baixou a guarda, ele saltitou na ponta dos pés, ele pôs a cabeça à frente, ele fez o pêndulo, ele fez a esquiva. Brasil! Brasil! E sobe no pódio para fazer história. O baiano, Robson Conceição. A primeira medalha de ouro da história do boxe brasileiro. Já começa o primeiro round de Robson Conceição enfrentando Clay Burns. Já estamos no sexto e último round da estreia como profissional do brasileiro. O bom baiano, Robson Conceição. Vai fazendo uma boa estreia. O esquiva protege ali junto às cordas. Trava o braço esquerdo. E aí termina a primeira luta como profissional. Robson Conceição vencendo aí o primeiro combate. Agora como profissional. Robson Nino Conceição. Foi à frente com a direita, mais um gancho em linha de cintura. Vai variando a altura, a força. O brasileiro vai ensinando para o americano. O boxe tá no chão de novo. Acabou a luta, acabou. Aí é pra acabar. Robson Nino Conceição, vitória por nocaute no segundo round. Sequência de cruzados, mão esquerda pesada para cima do Hollis. O americano na movimentação tenta sair, vem para cima o Robson, ligou a máquina para cima do Hollis. O árbitro encerra o combate. Vitória de Robson Nino Conceição. Outra vez o Robson mira ali de cintura. O líder recua. Olha a sequência de golpes. Vai, os golpes vão sendo conectados. Vai entrando. Aí o cruzado da esquerda. Avassalador o início aí do brasileiro Robson Conceição. Outra vez o cruzado da esquerda entrando. A direita pegou firme na linha de cintura. Vamos ver. Foi pro chão o mexicano Bernardo Gomes Uribe. Olê, olê, olê. Grita a torcida Robin. Pro Robson Conceição Donato. Oitava luta profissional do nosso Robson Conceição, tentando manter a invencibilidade, mas está no jogo ainda o Gavino Guamar. Tem que tomar cuidado, Robson. Olha o que ele se faz, olha como é que ele se protege. Ergueu a mão esquerda, um passo atrás, fazendo a esquiva. E olha o troco aí do brasileiro. Ele vem pra cima, batendo doído demais. Outra vez a mão entrou, foi pro chão e agora foi feio, hein? De novo aberto a contagem, vamos ver se ele vai conseguir se recuperar. Tem que ficar de pé o equatoriano. Vamos lá. Olha aí. Acabou. Fim de papo. Super Robson Conceição do Brasil. Oitava luta, oitava vitória. Cruza a esquerda. Vem com tudo pra cima, se fecha o Robson, tenta enquadrar o Robson ali nas cordas, cruzou a esquerda de novo, fez a esquiva, cruzou a esquerda o Robson, outra vez no meio de cintura, vai massacrando, vai atropelando, e aí está, fim de papo, Robson Donato Conceição! Mantém a invencibilidade!